Oi pessoal, como muitos de vocês já sabem, eu me chamo Thiago. Tá lendo mais uma história para vocês hoje, do mesmo livro 365 histórias bíblicas para ler e ouvir. Pessoal, eu vou começar a ler outro livro para vocês quando eu terminar de ler esse daqui, tá? É pouca coisa esse livro, não é muita coisa não. Daqui uns 30 dias eu já vou estar podendo estar lendo outro livro para vocês. Hoje eu vou ler aqui para vocês. O nome da história é Caio e Abel. Tá, o nome da história é... Vou começar a ler para vocês aqui. Ó. Adão e Eva tiveram 2 filhos, e um chamado Caio e o outro chamado Abel. Caio era agricultor e Abel era pastor de ovelhas. Um dia, Caio fez uma oferta ao Senhor com frutos da terra. Já Abel levou o primeiro carneiro que havia nascido do seu rebanho e deu a Deus como oferta, e Deus ficou muito feliz com a oferta de Abel, mas não aceitou a oferta de Caio. Ele ficou muito bravo e cheio de inveja. Então chamou seu irmão para o campo, e lá Caio matou seu irmão Abel. Depois disso, Deus ficou muito triste e Caio teve que ir embora, não podendo nunca mais voltar. Aí pessoal, isso daqui é a história. Vou ler outra aqui pra vocês, mais uma história. Muito legal, tá? Esse livro aqui. Bem divertido pra criança, como eu. E espero que a criança goste também, né? Ó, vou ler aqui, ó. A maldade nos corações dos homens. Os homens começaram a formar suas famílias e começaram a povoar a terra. Mas o Senhor viu que a maldade havia aumentado no coração dos homens e ficou muito triste. Ele quis fazer com que todos os homens desaparecessem, mas lembrou-se de Noé, que tinha um coração agradável a ele. Pessoal, ler mais uma história para vocês. Essa aqui já acabou também, ó. Vocês podem ver aqui, ó. Pouca coisa. Bom, vou ler mais uma para vocês. Aqui, o nome da história é Noé. Noé era um homem justo e bom entre o povo da sua época. Ele era obediente e confiava em Deus, mas Deus estava muito triste com toda a humanidade, pois tinha o coração mau e não amavam a Deus. Certo dia, o Senhor mandou Noé construir uma arca. Nela, ele deveria levar toda sua família e um casal de animais de cada espécie. Aqui, ó. Deus o mandou construir a arca. Uma chuva muito forte que inundaria a terra. Então Noé obedeceu e fez tudo o que Deus havia lhe mandado. Pessoal, acabou a história também. Outra história pequena. Ó, essa daqui que eu li, ó. Outra história pequena. Eu vou ler só a última pra vocês aqui, porque tem bastante tempo pra mim ler, tá bom? Vou ler aqui, ó. A chuva. Depois de construir a arca, Noé colocou toda a sua família e um casal de animais de cada espécie dentro dela, assim como Deus havia dito, e então começou a chover. E choveu
durante 40 dias e 40 noites. Depois que parou a chuva, Noé soltou um corvo que ficou dando voltas. Depois soltou uma pomba para ver se as águas tinham diminuído, mas a pomba não encontrou lugar para pousar e voltou. Então esperou mais 7 dias e soltou a pomba de novo. E ao entardecer, a pomba lhe trouxe uma folha nova de oliveira. Isso queria dizer que as águas haviam diminuído. Noé esperou mais 7 dias e soltou a pomba novamente. Essa não voltou, mas Noé agora sabia que poderia descer de sua arca com sua família e os animais. E, pessoal, acabou a história. Acabou mais uma. Essa daqui foi a última história. Vou ler para vocês hoje. Amanhã eu vou estar trazendo mais coisa para vocês, tá? Amanhã eu vou estar lendo para vocês a aliança de Deus com Noé. Tá bom? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Vou estar pedindo para vocês deixarem um like, se inscrever no canal, visualizando muito. E esse foi o vídeo. Tchau, todo o pessoal que assistiu.